onde está aquela ovelha querida que saiu do aprisco do Senhor? E a igreja está esperando você voltar. O seu lugar está vazio na igreja. Pastor, ainda está te esperar. Neste mundo não tem nada que presta. Volte agora, pois Jesus quer te salvar. Volte, ovelha. Pastor, ainda está te esperar. Seu lugar está vazio na igreja. E a igreja está esperando você voltar. Irmãos vão poder te abraçar, e as lágrimas que rolavam em seu rosto, naquele dia o Senhor vai enxugar. Volte, pastor, ainda está te esperar. Seu lugar está vazio.